de hoje, prepara o seu chapéu e a sua espora, porque eu vou ensinar para vocês como que se domesticam os bífalos. Muito obrigada ao Cauã Lucas, M. Clock, FZ Mask, Guilherme Almeida, Samuel Lima Ferreira, Aparecido Soares da Silva e Cled Drex 1, que foram as pessoas que sugeriram o tema do vídeo de hoje. E parabéns pro Vitor Gabriel e pro JCRM Gamers, que estão de aniversário durante essa semana. E antes de começar esse tutorial super solicitado, já deixa o like nesse vídeo e elimina esse botão vermelho que tá aqui embaixo, seja um inscrito do canal e também baixa o aplicativo da Loira. Antes de começar a explicar sobre a domesticação para vocês, eu preciso que vocês tenham em mente que domesticar um bífalo não é uma tarefa muito fácil, é uma coisa meio demoradinha, é um pouquinho chatinho, mas o resultado é super legal, é muito divertido andar montado naquele bicho, sair correndo pelas savanas, é quase tão legal quanto montar um dinossauro. Talvez não seja tão legal quanto montar num dinossauro, posso ter me empolgado um pouco, porque montar num dinossauro deve ser maravilhoso. Mas vocês entenderam a ideia, né? Antes de começar a explicar sobre a domesticação, eu vou mostrar para vocês todos os itens que vocês vão usar para fazer isso. Para montar num bífalo, vocês vão precisar de uma sela. E no Don't Starve Together, que é o único jogo por enquanto que permite que você monte num bífalo, existem três tipos diferentes de selas. A sela comum é feita com 4 pelos de bífalo, 4 peles de porco e 4 pepitas de ouro na máquina de alquimia, na aba de ferramentas. Ela aumenta em 40% a velocidade de movimento do bífalo e tem a durabilidade de 5 usos. A sela de guerra é feita com 4 coelhos vivos, 4 lãs de aços que dropam do Illit e 10 madeiras na máquina de alquimia na aba de ferramentas. Essa sela aumenta em 25% a velocidade de movimento do bífalo e dá bônus de dano, além de ter durabilidade de 8 usos. A sela de velocidade é feita com 2 Living Logs, que eu pessoalmente chamo de madeira assombrada, 4 teias e 68 asas de borboleta. Sim, eu disse 68 asas de borboleta! Tudo na máquina de alquimia, na aba de ferramentas. E essa sela tem a durabilidade de 8 usos. Não se preocupe, porque a sela só perde durabilidade se você deixar ela equipada no bífalo e o bífalo acabar derrubando essa sela. Fora isso, ela vai continuar com 100% de durabilidade, você montando e desmontando, tirando e retirando a sela do bífalo. Para conseguir desequipar a sela do bífalo, ou ainda para conseguir domesticar ele e manter a domesticação, existem os acessórios. A Saddle Horn é um tipo de pé de cabra que te ajuda a desequipar a sela do seu bífalo. Para fazer esse item, você vai precisar de 2 gravetos, 2 pós de osso e uma pena preta na máquina de alquimia na aba de ferramentas. Esse item tem a durabilidade de 10 usos. Outro item é a brush ou escova, que é muito útil para te ajudar a aumentar os pontos de domesticação. Porém, ela só pode ser usada uma vez por dia e se você usar mais de uma vez, a escova não vai fazer efeito. Para saber que a escova funcionou, é só ver se você recebeu um tufo de pelo de bífalo depois da escovação. Para construir essa escova, você vai precisar de 1 lã de aço, 1 dente de morsa e 2 pepitas de ouro na máquina de alquimia, na aba de ferramentas. O dente de morsa tem 50% de chance de dropar do papai morsa que aparece durante o inverno. O último item que vai te ajudar na domesticação é o Salt Lick, que é uma estrutura feita com 2 tábuas e 4 pedras de nitre na máquina de alquimia na aba de ferramentas. Essa pedra rende 120 usos e serve para não reduzir o nível de domesticação do bífalo. Ou seja, ele não aumenta os pontos de domesticação, mas ele também não deixa baixar a pontuação e isso é bem importante. Como todos os bífalos, além de coelefantes e renas de um olho só, são atraídos por essa pedra, o ideal é você construir um cercadinho em volta dela para controlar essa galera. Como sugestão, você pode montar um estábulo com todos os itens necessários para a domesticação ficar mais fácil. Nesse estábulo eu deixei as Salt Licks separadas por uma cerca interior para poder moderar a quantidade de vezes que o bífalo pode ficar lambendo a pedra. No centro eu coloquei uma fogueira normal e uma endotérmica para deixar tudo pronto para o verão, com uma panelinha e uma geladeira ali perto para poder preparar os alimentos para o bífalo. E uns arbustos de berry e grama para ter sempre comida mais fácil. Depois que você começa a domesticar o bífalo, ele não fica mais pastando. Então por mais que ele esteja com fome, se as gramas estiverem ali, ele não vai comer sozinho, a não ser que você dê a grama para ele. O que nos leva à alimentação. Os bífalos possuem 375 pontos de fome. E ela diminui muito rápido. Basicamente uns 300 pontos de fome por dia. Talvez eu seja um bífalo. Se você deixar o seu bífalo com fome, ele perde pontos de domesticação.
Mas se você também alimentar ele demais, ele também vai perder pontos. Os bífalos não comem carne, apenas frutas, verduras, gramas e gravetos. E eles recebem até 4 vezes o valor de pontos de saúde que um alimento normalmente gera. Então qual que é a dica aqui? Considerando que você vai precisar suprir mais ou menos uns 300 pontos diários de fome, você vai precisar cozinhar mais ou menos essa quantia aqui. 4 Dragon Pies, ou 8 Fistful Gin, que eu pessoalmente chamo de gororoba, ou então 32 berries cruas, ou 32 gravetos, ou ainda 64 gramas. Isso diariamente, então escolhe um desses itens e dá essa quantidade por dia para o bífalo. Na minha humilde opinião, vale muito mais a pena você capturar um pássaro, colocar ele na gaiola, aí dar fruta de dragão para ele comer, ele vai te dar semente de fruta de dragão e você trata o seu bífalo à base de Dragon Pie mesmo. Muito mais fácil, muito menos trabalho, eu acho. A grama pode não servir muito para alimentar o seu bífalo, mas ela rende uns 10 pontos de obediência por vez. Então vale a pena ter grama sempre por perto. É muito importante você dar alimentos frescos para o seu bífalo, porque se você der algum alimento já meio amarelo ou meio avermelhado, ele não vai render muitos pontos nem de fome, nem de domesticação. Você pode estar se perguntando agora, putz Ana, mas como é que eu vou descobrir quanto de alimento eu vou dar para o meu bífalo? Tem duas formas. A primeira, o bífalo mesmo vai dar sinais para você. Então, se ele tiver com fome, ele vai começar a abrir a boca quando você ficar pertinho dele. E se ele já atingiu 80% da alimentação, ele solta um punzinho igual esse aqui. Caso você alimente ele demais, o seu bífalo vai vomitar. Então alimente ele o suficiente para ele dar um peidinho, mas não ao ponto de vomitar, entendeu? Outra forma de saber quando ele está com fome é instalando um mod chamado Bífalo Information. Esse mod permite que você veja quantos pontos seu bífalo está de fome, além de mostrar os pontos de obediência, de domesticação e quanto tempo você pode ficar montado no bífalo. Ou seja, é uma maravilha de mod. Se você não sabe instalar mods para o Don't Starve pela Steam, é só clicar nesse card aqui. O número máximo de pontos de obediência e de domesticação são 100 pontos. E para você atingir esses 100 pontos de domesticação, leva em média de 15 a 20 dias. Se você lembrar de usar a escova todos os dias, em 15 dias o seu bífalo está domesticado. O mínimo de pontos necessários para você conseguir colocar uma sela e montar no seu bífalo são 50 pontos de obediência. E você consegue ficar apenas uns 30 segundos mais ou menos. Conforme os pontos de domesticação vão aumentando, a quantidade de tempo que você passa montado no bífalo vai aumentando também. Lá no final da domesticação eu já estava conseguindo ficar uns 230 segundos montada nele, o que dá quase uns 4 minutos de montaria. Se o tempo limite de montaria é atingido, o bífalo dá um pulo e te derruba. Isso não vai te machucar e você pode voltar a montar imediatamente nele. Mas isso vai prejudicar os pontos de obediência do bífalo. Por isso, é importante sempre desmontar do bífalo antes do tempo acabar. Quando ele se torna um bífalo domesticado, a aparência dele muda. Existem 4 tipos diferentes de aparências que o bífalo pode adquirir depois de domesticado. E essa aparência vai variar de acordo com a tendência que ele adquiriu durante a domesticação. Existe a tendência briguenta, que é adquirida quando você luta e enfrenta vários mobs com o seu bífalo. Essa tendência deixa o bífalo com 50 pontos de dano, 7 pontos de velocidade e precisa manter no mínimo 45 pontos de obediência durante a domesticação. A tendência de corredor é adquirida quando você anda muito com o seu bífalo, além de transportar muitas coisas com ele. Essa tendência deixa o bífalo com 8 pontos de velocidade, que é o mais rápido dos bífalos, porém deixa ele com apenas 25 pontos de dano e é necessário manter um nível de 95 pontos de obediência durante a domesticação. A tendência rechonchuda é quando você alimenta muito o seu bífalo, mantendo a pontuação de fome dele sempre acima dos 300 pontos. Essa tendência faz com que o bífalo crie uma aura de aumento de sanidade de 6 pontos por segundo, mas deixa ele com o menor dano e a menor velocidade, apenas 20 pontos de dano e 6,5 pontos de velocidade. E é necessário manter um nível de 60 pontos de obediência durante a domesticação. Por último, a tendência padrão, que é basicamente quando você fez de tudo um pouco e o bífalo não conseguiu se decidir na tendência. Essa tendência não dá nenhum ponto bônus para o bífalo e ele segue a vida dele com 34 pontos de dano e 7 pontos de velocidade e é necessário manter um nível de 80 pontos de obediência durante a domesticação. Depois que um bífalo é domesticado e ele adquire uma tendência, não tem como trocar essa tendência. A única coisa que você pode fazer é tentar domesticar outro bífalo.
Mesmo depois de domesticado, é necessário você manter os pontos de fome e de domesticação do búfalo. Senão, se ele ficar com uns 10 dias sem te ver, ele volta a se tornar selvagem. Não existe época específica para você domesticar o seu búfalo, mas a época mais indicada é o outono, já que é o período ali mais tranquilo e mais neutro. Porque no inverno tem pouca comida, no verão é muito quente, você até pode colocar uma máquina de gelo ali dentro do estábulo, mas ela pode acabar congelando o seu búfalo sem querer, então vai te dar trabalho. E durante a primavera é o período de acasalamento, ou seja, você pode pegar um búfalo het e ir lá domesticar o búfalo, mas ele vai estar mais nervoso, vai dificultar o processo. E vale lembrar também que depois da domesticação, o búfalo não entra mais no cio, não participa mais do período de acasalamento, vai ser virgão o resto da vida. Bom pessoal, acho que essas são todas as dicas que eu poderia dar sobre domesticação. Se você já fez domesticação e tem mais alguma dica para dar, deixa aqui embaixo nos comentários. Sigam o canal em todas as redes sociais, deixem seu like aqui no vídeo para ajudar a divulgar ainda mais o canal, compartilhe esse vídeo e a gente se vê na semana que vem, tá bom? Beijo e tchau!